E aí, censuradas? Dramas, comédias, histórias de amor, tretas, mudanças de plano, surpresas. Quem não gosta de uma boa história, né? Ainda mais se dá pra assistir aqui mesmo no YouTube, a hora que você quiser e da forma que preferir. Seja maratonando ou devorando aos pouquinhos. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e vem comigo descobrir a sua próxima série. Eu vou começar apresentando Queery. Harper passou quase uma década em um relacionamento com uma mulher, que no final decidiu se casar com um homem. Então ela tem que voltar em todos aqueles encontros, sabe, pra descobrir qual o seu próximo amor. Só que, como fazer isso enquanto você ainda tá com o coração partido e muita raiva da sua ex? E pra piorar, gente, ela vai descobrir vários segredos inesperados da sua mãe. E eles vão virar sua vida de cabeça pra baixo. Olha, eu posso dizer que realmente essa websérie me surpreendeu, viu? Eu não esperava o segredo da mãe dela. Quando eu descobri, eu fiquei tipo, que, querida, como assim? Vale a pena você descobrir também. Eu vou dar uma dica, presta muita atenção na conversa que ela tem no primeiro encontro. Sério, vai valer a pena. A próxima série de hoje vai ser Notas à Parte. E o mais interessante é que ela nasceu com o objetivo de facilitar a saída do armário de várias garotas que ainda se sentem relutantes em dizer quem são. A história acompanha a Sarah em sua jornada de descoberta pessoal, através de diálogos humorísticos que refletem a realidade. Sarah está indo de mal a pior na escola, até que sua mãe tem a ideia de chamar uma professora para lhe dar aula de reforço. Só que o que ninguém espera é que o que começa como simples aulas de história da arte acabam se tornando lições pessoais que vão ajudar muito Sarah a se aceitar. A série possui 2 temporadas e seu idioma oficial é o espanhol. Para finalizar, eu quero indicar uma série brasileira que se chama Leve-me para Sair. Amigas, balada e um namorado lindo. Helena tem a vida perfeita de novela que qualquer menina de 16 anos quer ter. Só que ela já tá de saco cheio. E sem saber ao certo o que é que tá errado, ela acaba conhecendo Caio, uma menina super diferente que vai fazer sua vida virar de cabeça pra baixo. Toda a história se passa em torno de uma festa planejada por Felipe, Marcelo e Letícia. Felipe tá super ansioso pela chegada de Zé, enquanto Marcelo e Letícia observam os casais que estão prestes a se formar. Caio acaba levando Helena pra festa dos seus amigos e a noite vai ser mais longa do que todos imaginavam. Essa websérie foi feita com o apoio do Governo de São Paulo e da Secretaria de Cultura. E todos os links de todas as webséries que eu citei aqui hoje vão estar na descrição do vídeo. Estão em português, porém elas têm legendas que vocês podem colocar em português e eu já ensinei como aqui no canal, então eu vou deixar o link desse vídeo aqui no card e na descrição também para vocês aprenderem. Bom, por hoje é só, espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de me seguir nos 2 Instagrams que estão aqui na tela e também se inscrever no meu outro canal que se chama Vicky Fequiniatriz, tá bom? Um beijo e até depois de amanhã!